Part 2. Meu coraçãozinho ficou normal. O meu não. Dá a mãozinha agora. Dá pra segurar aqui. Vai! Aqui eu tô frustrado hoje, sabia? Desce mais Tá girando outra coisa lá, tá vendo? Aham, mas desce mais devagarzinho quando desce mais forte assim, tá vendo? É que ele tá esticando de novo as molas ali, né? Eu vi esse negócio lá de ponta cabeça. Yeah, did you get it? Yeah! Nice. Yeah, this time.